galera, estamos chegando no arbusto. O pato velho. Ó, o Zé São Luís. Volta aí, ó. Estradão do Mato Grosso é largo, hein? Diferente. É outra coisa, né? Aí, ó, os tropeiros vindo lá, o menino da porteira. Vem abrir a porteira logo cedo. Chama. Os três mosquiteiros vêm vindo lá. É. Menino da porteira aí. Seja feita a vossa vontade, assim na terra.